Vídeos rápidos, com perguntas rápidas e resposta objetiva, você encontra aqui no Radiologando. Então se liga só nessa pergunta que um seguidor mandou pra gente. Por que que a gente deve realizar o perfil de tórax do lado esquerdo? Isso porque, devido às características anatômicas, o ápice do coração, e bem como a sua posição, fica ligeiramente do meio para o lado esquerdo. E como o nosso objetivo é aproximar ao máximo a estrutura de interesse em relação ao filme, por este motivo a gente realiza o perfil esquerdo e não o perfil direito. Pois, se você realizar o perfil direito, você vai estar afastando o coração do filme, o que cria uma magnificação, ou seja, uma ampliação da estrutura, o que pode sugerir em relação ao diagnóstico como uma falso cardiomegalia, o que não é de interesse. E aí, você sabia do porquê? Então, se você não sabia, curte aqui e segue para receber mais vídeos como este. Até o próximo vídeo!